Olha, gente, eu vou dar uma olhada aqui embaixo. No riacho que passa aqui embaixo no recanto do meu cercado aqui, já no final. E daqui a gente tá escutando o barulho da água, viu? Eu vou dar uma olhadinha lá Tá. embaixo como é que tá. E é verdade. E todos esses rios menores, todos caem dentro do Rio Paraíba, né, Adriano? No Isso. Quebrangulo. E daqui a pouco eu vou dar uma olhada no açude aqui embaixo também pra ver como é que tá. E nessa época assim, com muita chuva, tem que ter cuidado, viu? É, Tem que verdade. ter cuidado que a terra tá muito mole, né? Gente, veja bem como é que tá aqui. Esse aqui é umas grotazinhas que tem dentro do cercado. Veja aqui como é que tá a água, viu? Muita água. A terra aqui, a água tá babando por todo canto. E a chuva continua, viu, gente? Muita chuva aqui nessa região. Muita água mesmo, viu? A gente está ouvindo o barulho da água longe, no riacho, no rio, viu? Muita água. Olha aqui, gente, como é que tá, viu? Outro corgozinho que passa aqui dentro do meu cercado, ó. A água como tá. É muita água, viu? Muita água mesmo. E a chuva continua, viu? Chovendo grosso e forte. Olha, gente, como dá aqui aí pra vocês verem. Veja bem o capim aqui como é que tá, ó. Isso aqui é branquinho que a gente tá vendo, é tudo água, tá vendo, gente? A terra não tá suportando mais a água. A água tá bobando por cima da terra. Muita água mesmo, viu? Olha, gente, tá aqui o rio. Como é que tá, viu? Tem muita água, tá cheio, viu? A água aqui já tá represando pro lado de cá, fazendo tipo de uma ilha. Rapaz, tá empatando passagem, ninguém passa não, viu? Tá descendo Baronesa já aqui, ó. Muita água, viu, gente? Muita água e tá subindo bastante, viu? Tá subindo rápido a água aqui. Já tá empatando passagem, ninguém passa não, viu, gente? Aqui. Daqui pra aí cobra um homem aqui. Ó. Eita, meu Deus. E essa água, toda essa água aqui, gente, esse rio aqui é pequeno. Desce pra Paraíba, viu? Quebrangulo, viu? E o rio Paraíba em Quebrangulo já tem muita água, viu? Olha aqui em cima como é que tá. E aqui como dá pra vocês verem a quantidade de água que tem um riachozinho desse aqui. Imagina um rio grande. Como é que tá, né? Olha, gente, aqui como é que tá, viu? Já tô aqui mais em cima. Sai daquele local que eu tava embaixo. E o rio tá subindo água. Já tá lavando aqui meu cercado aqui, viu? A parte mais baixa aqui, a água tá lavando todinha. E tá chegando mais água ainda, viu? Eita, rapaz. Agora é chuva que faz gosto, viu? Muita chuva. E aqui em cima como é que tá. Descendo muita Baronesa. Esse rio é longo, viu? Ele é um rio pequeno, mas é um rio comprido. Ele vem de longe. E vem muita água nele, viu? Olha aqui, gente, olha. A água já está invadindo já aqui a parte mais baixa aqui, viu? Já tá aqui dentro do meu cercado aqui, tá lavando o capim todo já aqui. Como dá pra vocês verem. Porque o rio não tá suportando, né? A água que tá vindo. Que é muita água, né? E tá chegando mais água, viu? Tá começando a chegar água agora.
aqui embaixo já tem um entulho aqui, ó. Arriou aqui, esse já arriou esse pé de pau aqui, tá vendo, ó? Caiu outro mulugu aqui também. E é muita água, viu? E a cerca aqui vai descer de novo. Vai descer de novo as estrivas aqui, viu? Depois que baixar, é que a pessoa vem, eu venho aqui e venho ajeitar. E a chuva continua, viu? Previsão, o jeito do tempo aqui, dá só para chuva, desde de manhã. Olha, gente, já cheguei lá de baixo, do riacho lá embaixo. E agora vou olhar meu açude aqui como é que tá, viu? E tá entrando muita água. E a gente tem que estar olhando, que é pra ver como é que tá o nível da água, né? Certo que aqui, graças a Deus, tem muita parede acima da água descoberta. Mas mesmo assim a gente ainda fica com cuidado, né? Tem que estar sempre olhando, que a terra tá muito mole. Então vamos dar uma desculpinha pra cá. E vamos ver aqui como é que tá. Olha só como tá o açude. Olha o mar d'água. Eu já estou vendo daqui que a proteção que a Adriano colocou ali no sangrador não tá mais, olha. Olha o tanto de água que tá descendo aqui para o açude. Oi. Eita, meu. Olha, gente, tô aqui. Cadê a tela? Tô dentro aqui do sangador aqui do açude, viu? A tela foi levada. Tá sangando muito, viu? Tá descendo muita água. E agora, Adriana? A Graças tela. a Deus a parede aqui tá bem descoberta. Tô aqui, tô dentro do sangador aqui, viu, gente? Não dá pra você ver aqui, tá descendo muita água aqui, viu? Mas, graças a Deus, tá sem perigo. Tem muita parede aqui descoberta aqui, como dá pra vocês verem, né? E o sangador aqui tá suportando bem a água que tá descendo. E a tela, Adriana? Olha a tela, a A situação. tela tá aqui, Se tiver os a água peixes, arrastou com tudo. os peixes ter ido embora, já foi tudinho. A água tá com força, arrastou com tudo, Jana, aqui. Naquele dia que a gente colocou, não tava correndo tanta água por ali não, Adriano. Tava não, ó. Ali por cima como já tá. Tá, aquela parte. Tem que ser uma tela maior. Já tá descendo água por ali, ó. Olha o mar d'água. E aqui Não. embaixo. De casa a gente tá ouvindo esse barulho. Tá descendo muita água. Eita, me atolei aqui, olha. Olha a parede aqui atrás como tá. Ah, já entrou água dentro da minha bota. Oi. Entrou água dentro da minha bota. Não tem nada não. Vem pra aqui, olha a quantidade de água, viu? Tem muita água, viu? Tá descendo muita água mesmo, Adriano. Tá sendo bem. Agora tem muita parede aqui descoberta agora. Tenho até medo de vir pra cá. Olha lá. Muita água, viu, Adriano? Descendo do sangrador. Oi. Muita água. Tem hora ali embaixo. Olha. É toda essa parede aqui, né? Eu vou filmar ali, né? Pegar aquela cachoeira ali, ó. Olha. Muita água aqui, viu? Olha aqui. Descendo para aquele açude lá. Se tem o quê? Peixe? Toda essa água aqui é saindo do açude da gente. Olha a quantidade. Olha só. Esse buraco aqui, João, foi água pro peixe.
Não tinha não, esse buraco aqui não. Foi a água que fez isso aqui. Por isso que o trancador de açude tem que fazer ele por longe da parede, né? Para não acontecer isso aqui, ó. Porque se for perto da parede é perigoso a água carregar a parede, né? Muita água, Adriano, tá descendo. Mas graças a Deus, ó, aqui por trás a parede está bem protegida aí, ó, de gramão. Dá para vocês verem. E a água pode bater e não desliza nada de terra não, viu? Então, gente, é isso, viu? Muita chuva aqui em nossa região. Chuva que eu mesmo não estava esperando. Esse chuveiro todo. Vamos dar aqui para vocês verem aqui, ó. O meu milho como tá ali, ó. Um pouco todo amarelo, o milho todo amarelo, né? E aquilo ali é a terra bêbada. Terra com muita água por cima da terra, né? Mas tá bom. É uma bênção de Deus. E se Deus quiser, já tá dando um hábito que vai estiando, né? É, Aí a água vai diminuindo Deus queira, meu e Deus. vai escoando, né? Porque do jeito que tá, menino, tava fazendo medo, viu? Água demais. Então, gente, é isso, viu? É mais um vídeo aqui do nosso dia a dia, a gente mostrando o que está se passando em nossa região, né? E graças a Deus está tudo em paz. Muita chuva, mas está tudo em paz. Fica com Deus e até o próximo vídeo, gente. Se Deus quiser. Um abraço para todos vocês, viu? Tchau, Tchau, pessoal. Tchau.